E galera, antes de começar esse vídeo, eu tenho que falar que ele ficou muito épico. A gente jogou com mini baixa memória e ele é muito engraçado. Vocês vão curtir a partida pra caramba, de coração, ficou muito bacana. Só que eu tenho que avisar pra galera de Santo André, dia 30 de julho, 30 de julho, em Santo André, eu estarei aí com meu amigo Authentic Games para o Authentic Games do Show. Sim, você que é fã do TT e do Kaká, você pode ir lá conhecer a gente, hein, família? Vai ser muito bacana o show, é divertido pra caramba. Você pode ir com pai, com mãe, com vó, pode ir com cachorro. Não, cachorro não pode não, Cauê. Cachorro não pode não, galera. Cachorro não pode, porque cachorro pode fazer xixi lá e não pode. Mas você que é de Santo André, dia 30 eu estarei aí. Dia 6 de agosto eu estarei em São Paulo, a grande capital. E dia 20 de agosto em Londrina. Mas calma aí, como é que eu vou saber onde que você vai estar? Você falou aí os nomes, mas eu não vou conseguir lembrar. Eu sou ruim de memória. Calma, maninho, você pode ver tudo isso na descrição que está aqui embaixo. Todos os links, todos os horários, tudo que você vai querer saber, todas as informações estará aqui embaixo. Então, vejo vocês todos aí que assiste a Família Craft, que gosta de mim, do Authentic e todo mundo nesses dias, beleza? Então, clica no gostei aí, pega a pipoca e bora pro vídeo! E galera, começamos a nossa querida partida de Bed Wars! Uhul! Só que, Cauê, o que que aconteceu que você tá menor? Ai meu Deus do céu, eu não tava crescendo? O que que aconteceu? Porque eu tô muito, muito pequeno. Bom, pessoal, eu tava lendo comentários de vocês aí nos vídeos de Bed Wars e a galera me pediu muito pra fazer um desafio. O desafio do mini baixa memória. Isso mesmo, hoje a gente vai estar aqui bem pequenininho para tentar ganhar esse Bed Wars. Ó, só pra vocês terem noção, eu tô do tamanho de um baú. Olha o tamanho do baú perto de mim. Caraca, na verdade eu sou maior que o baú. Chupa, baú! Eu tô muito maior que o baú, só que ainda eu tô muito pequenininho, né? Porque eu sou do tamanho do baúzinho aqui e a gente vai tentar ganhar esse Bed Wars, né? Será que vai dar tudo certo? Então eu preciso dar ajuda de vocês aí em casa, confiando que a gente vai conseguir ganhar esse Bed Wars sendo bem, bem pequenininho. Ai, vamos lá. Senhor Lula Molusco. Nossa, eu tenho que subir aqui, ó, pra poder ficar do tamanho dele. Que da hora, cara. Esse desafio vai ser um dos mais legais que eu já fiz no Bed Wars. E eu já tô comprando aqui a nossa espada e alguns blocos, porque eu quero levar alguém já. Eu já tô vendo que o baixo memória pequenininho é pior que o baixo memória grandão, porque ele é bravo. O baixinho aqui é bravinho. Deixa eu pegar aqui mais blocos pra gente poder fazer a proteção da cama e pra poder já ir atrás do diamante, né? Eu já podia tentar fazer já a ponte pro diamante. Acho que eu já vou fazer isso. Mesmo eu não tenho a proteção da nossa cama, mas a gente já pode ir, ó. Vai dar. Tomara que ninguém esteja indo também no diamante. E olha que bonitinho. Agora que eu vi, olha o tamanho, cara. Olha eu fazendo ponte. Que bonitinho. Caraca, será que eu dou mais dano quando eu sou pequeno ou quando o Cauê é grandão? Será? Será que pequeno eu dou mais dano ou menos dano? Ah, a gente vai ter que descobrir. Tá. Ainda bem que ninguém veio pra cá. A gente já conseguiu pegar alguns diamantinhos. E lembrando, pessoal, vamos fazer um combinado. Como eu tô gravando Mini Cauê, eu quero saber se vocês vão curtir na casa de vocês essa ideia. Então, se você curtir e quer que tenha mais mini baixa memória, deixa aquele tapão no gostei. É sério. Vamos tentar chegar no primeiro dia nesse vídeo a 15 mil gosteis. Galera, se chegar a 15 mil gosteis, amanhã eu posso trazer um mini baixa memória pra outro desafio. Posso chamar amigos e tentar jogar eu pequenininho contra meus amigos gigantes. Pode ser muito divertido. Então, só a ajuda de vocês vai saber se a galera quer ou não que eu fico mini de volta, né? Ai, beleza. Deixa eu pegar aqui mais um ouro pra gente poder fazer uma proteção boa. Vamos lá. Tampa aqui. Caraca, eu botando o bloco é muito bonitinho. Olha o tamanho da cama comparado comigo, cara. Deixa eu fechar aqui esta cama. Aqui, beleza. Fechou. Conseguimos fechar ela ainda bem bonitinha, né? Ela tá bem protegidinha. Agora eu vou fazer mais um, né? Mais uma cobertura. Só pra ficar bem bonitinho. E essa cobertura aqui é de chocolate. Essa cobertura ninguém vai vir na nossa cobertura de chocolate. Você é louco? Aqui nós tá bom agora. Pronto. Aí, já estamos bem fortinhos, né? Vou guardar aqui. Ah, eu posso melhorar a nossa fornalha, Cauê. Cauê. Deixa eu botar aqui, ó. Vou melhorar o peitoral também. Pronto. Agora a gente tá com o peitoral melhorado e estamos com a nossa fornalha melhorada. Então daqui a pouco vai vir mais item. E eu já vou tentar ir pro time adversário ali, ó. Porque nós é bravo. Nós é pequeno, mas nós é bravo. Vamos lá, né? Eu podia tentar fazer... Deixa eu ver se é TNT ainda é com 5, né? Vamos fazer uma TNT? Só pra gente ter uma, né? Porque sempre vou ter uma só.
pra destruir. Ih, caraca, já levaram o outro time. Cara, já foram três times. Eita, agora que eu vi, caraca, velho, já foram três times. Nossa, eu achei que... Eu fico meio triste quando vai muito time rápido, porque eu também quero levar os times. Tá ali, deixa eu ver. Eu vou levar do... eu não sei se eu levo a do rosa ali. Eu acho que eu vou levar a do rosa. Vamos levar a do rosa. Mas, é, então, eu tô com medo, galera. Eu estou... Ah, não, aqui não, aqui já foi, ó. Já levaram essa do cinza. Não, então eu vou levar a do outro lado, a do azul. Porque do azul está mais perto da nossa casa. E eu acredito que ele não vai olhar a gente chegando. Então, antes de do azul, eu só vou pegar mais esse tanto aqui de blocos. Porque eu quero fazer uma picareta, né? Pra não chegar lá e precisar da picareta e eu não tiver. Então, vamos fazer a picareta. Pequenininho. E já vamos agora para o ataque. Eu quero atacar o time do azul. Mini baixa memória. Vai, Cauê. Bora. Lembrando, pessoal, que uma coisa que é muito importante eu falar é que vocês podem ter literalmente um mini baixa memória na casa de vocês. Mas, Cauê, como é que eu vou ter um mini baixa memória na minha casa? Você me pergunta, hein, maninho? E eu te respondo, ó, pra você ter um mini baixa memória na sua casa, é só você clicar no primeiro link na descrição, é só rolar aí embaixo o vídeo, vai ter um link assim, ó, clique aqui para conhecer o bonequinho do baixa memória, aí você pode ter o boneco na sua casa, que ele é muito bacana, pessoal, sério, o bonequinho do baixa memória é muito fofinho porque ele é de pelúcia, e, cara, dá pra se divertir bastante, você pode dormir com ele, pode fazer um monte de coisa que você quiser, e o cara me viu aqui. Complicou. Na verdade, ele não tá me vendo porque eu sou um mini baixa memória. Olha, ah, uma mulher. Mulher! Meu Deus. Eu vou estourar. Ai, papai. Falou? Falou, matei. Beleza, galera. Vamos levar a cama do azul porque nós é bravo. Aê. O mini baixa memória é bravo. Olha o tamanho dela comparado comigo. Sai, moça! Sai, moça! Oh. Cara, é muito mais fácil de bater quando eu sou pequeno. Ah, agora que eu descobri isso. Que da hora. Tá, eu vou melhorar nossa fornalha pra gente voltar lá com a fornalha melhorada. E já levamos o primeiro time. Já estamos fortes. Deixa eu ver, tá bom? Deixa eu ver se ela tinha alguma coisa dentro do baú. Ah, a maninha não tinha nada. O bom é que ela tinha um caminho para o diamante aqui. Então a gente pode pegar esses diamantes também. Olha, e tem um verde ali, cara. O verde já foi... Ah, o verde já foi destruído. Eita, o verde já foi destruído. Caraca! Meu Deus! Ai, caraca, vai, vamos voltar lá. Deixa eu só pegar aqui mais um pouquinho dos itens que ela tinha e a gente já volta pra nossa casa. Ai, caraca. Até que ser mini não é tão ruim algumas vezes, hein. Ela me ajudou bastante até. Tá, vamos voltar. E aí eu já vou querer ir pro meio agora. Eu não vou perder muito tempo, não. Já quero ir pro meio, pra não ficar bom. Deixa eu só ir lá pegar o diamante. E pegando o diamante a gente já vai pro meio. Deixa eu ver se o maninho ali. É, o maninho do rosa ainda tá vivo, hein. Aí, estamos chegando aí. Ele já dá pra fazer ele, né, família? Nossa, como é que vai ficar o Bob do meu lado? O Bob já era gigante quando eu era normal. Imagina como ele vai ficar agora. Não, eu preciso fazer o Bob pra ver. Eu vou achar engraçado. Bob, você vai ser feito agora, lindão. Você vai ser feito agora, meu bonitão. Bob está no jogo. Deixa eu, peraí, tampar aqui. Bob, oi, Bob, tudo bem? Como é que você tá, lindão? Cara, ó, olha o tamanho do Bob comparado ao baixa memória. Olha isso. Caraca, olha o tamanho do Bob. Oi, Bob. Meu Deus do céu, ele é muito grande. Eu tô até com medo dele, porque o Bob é muito, muito grande. Tá, eu vou fazer aqui maçã dourada. Tá, tá bom. E o resto eu vou guardar. Dá pra gente melhorar a nossa espada, que eu quero melhorar. Agora que eu vou pro ataque, precisamos melhorar a nossa espada. E melhorar o peitoral. Pronto. Agora vamos para o ataque, hein? Já dá pra... Já tem bloco suficiente, já tem tudo aqui. Só vou precisar mais um pouco de bloco e já vamos para o meio. Pegar a esmeralda. E se tudo der certo, a gente leva algum player também. Bob, cuida de casa, que daqui a pouco eu volto, hein? Tá. Tá, ninguém tá vindo pra lá. Vamos fazer a nossa pontezinha para chegar ao meio. E ainda faltam dois times vivos, o do amarelo e do rosa. Eu não achei do rosa ainda, então vamos ter que descobrir qual que é do rosa, né? E tem alguém ali? Não, não tem ninguém ali. Será que alguém já está com coisa de esmeralda? Vamos ter que descobrir. Ah, já tem. Ih, o cara do rosa. Ó o cara do rosa. Ó o cara do rosa. Ó como é que ele vem. É o mini baixa memória! Aqui é o mini baixa memória! Ai, caraca, matei! Boa! Boa, galera! Caraca, que da hora! Nossa, ele pegou 8 esmeraldas! Vamos voltar lá pra casa? A gente pode fazer armadura?
Na verdade, deixa eu ver se tem... É, tem mais aqui, eu vou pegar mais um tanto aqui. Porque a gente ainda tá com a vida completa. E se ele vir também, né, dá pra gente lutar contra ele. Tá, a gente tá com 10 agora, boa. Nossa, que da hora. Eu falei, ser um mini baixa memória ainda tem suas coisas muito boas, cara. Eu achei que ia ser um pouco pior, mas esse desafio não é tão ruim assim, cara. Porque o mini baixa memória até que é fortinho. Na verdade, eu acho que é vocês me ajudando em casa, família. Se não é vocês aí de casa, eu não ia ter toda essa força. Ai. Deixa eu... Vocês conhecem a história do... Eu acho que é Sansão. É uma história. Eu vou contar essa história pra vocês enquanto eu vou voltando pra casa. É a história de um maninho que ele tinha um cabelo tão grande... Ai, caraca! Pera aí. Eita. Eita. Foi um. Agora dois. Você tá louco, parceiro? Aqui é baixa memória. Na verdade, aqui é mini baixa memória. Uhul, levamos dois, galera. Haha. Aí eu caio aqui, né? Não, Cauê, não caia. Não, Cauê, não caia. Pronto. Então, a história do Sansão. Eu não lembro se era Sansão, mas basicamente o maninho, ele tinha um cabelo gigante. E ele era muito forte. Ele era um dos homens mais fortes do mundo. Só que, como ele tinha um cabelo muito grande, a galera suspeitava que os poderes dele, de ele ser tão forte, vinha do cabelo. E era verdade, ele tinha força pelo cabelo. Então, quando ele nunca cortava o cabelo, essa é a verdade. Porque se ele cortasse o cabelo, ele ia perder toda a força dele. E eu também sou bem assim, galera. Eu tenho a força porque vocês de casa assistem os vídeos. Então, se vocês não tivessem assistindo os vídeos, eu não teria toda essa força. Ai, caraca, então, tamo junto, família. Muito obrigado por vocês acompanharem os vídeos. Vocês me dão toda essa força. E agora, estamos muito fortes, né, cara? Eu poderia ter feito uma espada? Poderia. Mas... vamos fazer as outras coisas. Pronto. Eu vou fazer mais uma proteçãozinha. Nossa, a gente tá com muito... Nossa, agora que eu vi. A gente tá com muito esmeralda. Eu vou fazer mais maçã dourada. Eu vou fazer mais isso. E eu vou fazer também mais bloco pra gente proteger a nossa casa, né? Porque o Bob... O Bob, ele já protege. Mas é sempre bom ter uma proteção a mais. Porque se levarem o Bob, o negócio vai ficar muito bravo, né? Você conhece o baixo memória bravo. Tá aí. Foi. Beleza. Bobinho, dá licença, lindão. Vou só fazer uma proteção aqui. Bob, peraí. Vou empurrar, Bob. Desculpa. Perdoa. Aí. Bob, peraí. Aí. Aí, Bob. Ai, ai. Caraca, acabou meus blocos? Ih, Bob, desculpa. Empurrei porque achei que tinha bloco. Tá, vamos lá. Eu vou guardar esses itens aqui. E a gente tem ainda duas maçãs douradas. A real é que eu vou fazer uma picareta de diamante. Pra poder ser mais rápido quando a gente for destruir. E eu vou guardar isso. Beleza. Foi, galera. Estamos munidos. E bora tentar levar alguma cama agora. Agora estou bravo, agora já estou com proteção, já estou tudo bonito. Vamos tentar levar o time do rosa primeiro, eu acho. Ou do amarelo, na verdade. Rosa ou amarelo? Amarelo? Deixa eu ver qual que tá menos protegido. Ali tá menos protegido. Na verdade a gente tem que pegar quem tá mais protegido. Nossa, aquele do rosa tá horrível, vamos naquele. Ó, o cara do amarelo também tá ali. Eita! Ó, eu tive que olhar muito pra cima pra não errar. E eu acho que eu errei. Ah, caraca! Eu sempre erro. Ai, meu Deus do céu. O Cauê, o que ele tem de jogar... Opa, quase que eu caí. O Cauê, o que, que o Cauê tem de jogar bem, ele tem de errar. Caraca, levaram o time do rosa. Agora que eu vi. Ah, vou... Ó o maninho aqui, ó. Valeu. Valeu, maninho. Nossa, tá, eu vou guardar aqui. E vou pegar aqui pra poder fazer mais maçã dourada. E a gente já vai pro outro time lá. Porque falta só um maninho vivo. Deixa eu ir lá, pronto, vamos lá. O time do rosa, já foi destruído também. A cama. Não, na verdade a cama foi destruída naquela hora. Eu só achei que o maninho tinha sobrevivido. Tá, vamos pro time do amarelo. Porque agora é 1x1 de pequenininho versus o gigante do amarelo. Vamos lá, tamo chegando. Bom que ele não vai estar dominando o meio. É muito bonitinho subir, né? Que da hora, cara. Sério, eu particularmente adorei esse querido mod de eu ficar pequenininho. Muito, muito bacana. Se vocês quiserem também, galera, comenta aí embaixo se vocês querem que eu passe esse mod pra vocês ficarem pequenininho também na casa de vocês. Eu nunca pergunto isso, mas se vocês quiserem eu passo, lógico. Tamo junto. Aqui a gente passa tudo que vocês quiserem. Tá, eu vou tentar fazer uma ponte. Eu não sei se eu vou conseguir. Por causa que eu estou com pouco bloco. Mas acredito que a gente consiga. Pode ser que a gente chegue perto. Nossa, tomara. Não vou ter que usar TNT.
Nossa. Então, galera. Ai, caraca, vai. Foi. Beleza. Ó. Beleza, galera. E já era. Já era, Brasil. Ganhamos. Uhul! Conseguimos ganhar com o mini baixa memória. E se você curtiu essa partida, galera, e quer que tenha mais do mini baixa memória, deixa o tapão no gostei e compartilhe nas redes sociais. Se inscreve no canal se você for novo, porque tem muita coisa legal que pode vir por vir aí. Então, muito obrigado. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e até mais. Tchau, galera. Falou, família.